Saúde amada igreja, com a paz do Senhor. Amém. Vou louvar um louvor que eu vou cantar aqui, que ele fez muito parte da minha vida. Eu tenho passei por alguns apertos de emprego, sabe? Eu vou contar um testemunho rapidinho do que já aconteceu. Eu tenho pra mim que eu sou um filho muito querido de Deus, sabe? Não é pro irmão ficar bravo comigo, não, mas ele, todo dia, ele mostra a prova pra mim, sabe? De como eu sou querido. Como ele me carrega nas costas. Minha esposa que tá comigo, ela sempre me. Já aconteceu, sabe? E de um, eu tava no emprego que eu não tava tão feliz. Porque eu acordava 5 horas da manhã. Passei esse testemunho, eu tinha que ter contado há muito tempo, mas tem, vai hoje. Irmão, só um dia. Eu acordava 5:30 da manhã e às vezes eu chegava às 7, 8, 9, 10 da noite. Passava o dia inteiro trabalhando, falando com entrega. Fazia entrega por toda a região. Eu viajava sempre só para receber aquilo que eu trabalhava. Aí tava ficando triste e tal. E falei, aí o caixa que não batia, faltava dinheiro, mostrava, ó, gente, mas tá isso aqui, ó. Não, Jonathan, tá batendo, tá, mas tá faltando dinheiro. Então, tá, alguma coisa tá estranha. E não tava contente. Aí apareceu uma oportunidade, o rapaz falou, não, vem aqui trabalhar comigo, eu vou pagar você, o que você ganha lá, com o mesmo benefício, você vai trabalhar no caminhão que você quer. Caminhão grandão, tá falando, ah, maravilha, vamos lá. Tudo bem, entrei nessa empresa, vou resumir tudo aqui, senão é muito grande. Fiquei 4 meses nessa empresa sem registro. E o mesmo cara que me contratou falou, Jonathan, não vou conseguir cumprir com a minha palavra e se você está livre para procurar outro emprego. Eu falei, meu Deus do céu, sabe? Eu falei, o que que eu fiz da minha vida? Com duas princesinhas para cuidar, minha esposa para cuidar e aí? Mas Deus não desampara a gente, sabe? Esse louvor é maravilhoso e não desampara, tudo bem. Nisso, vou só fazer uma parênteses aqui. Entre a pandemia que todo mundo estava perdendo emprego, eu consegui trocar de emprego 5 vezes, sem faltar dinheiro para mim. Porque Deus toda hora proveu, nunca faltou, nunca atrasei uma conta. Esse Deus nosso é maravilhoso, é muito maravilhoso. Pois bem, fui chamado para fazer uma entrevista na Case, na Concrebase. Cheguei lá, fiz a entrevista e tal. Ah, João, tem uma vaga só para Sorocaba e vocês são dois. O meu amigo, meu irmão, eu chamo de irmão porque perante a Deus todos somos irmãos, ele tinha acabado de sair da Supermix, de Porto Feliz, e estava vindo embora para Sorocaba. Ele tinha experiência com caminhão de concreto e tal. E eu só dirigi para ele. Falou, Jonathan, infelizmente, ele vai para ele, porque ele já tem experiência e tal, mas a Concrebase vem e mexe. Eu falei, não, maravilha. Ah, sai triste, sabe? Muito triste. Puxa vida. Mas eu agradeci a Deus, falei, Deus, obrigado pela oportunidade do Senhor ter me dado a oportunidade de fazer a entrevista, pelo menos a entrevista. Cheguei lá, vi como que é a empresa, sabe? E alegrou meu coração. Eu cheguei no mesmo dia, irmãos, no mesmo dia, 2 horas da tarde, eu cheguei na minha casa, 3 horas, me toco o telefone. Jonathan, amanhã é a entrevista para você na Master Cargas, que é a que faz entrega para Coca-Cola. Jonathan, você tem uma entrevista amanhã. E, né, eu entrei nessa empresa. Então, irmãos, não deu certo, não desanime, agradeço a Deus. Aleluia. Ele tem uma parte que fala, né? Tudo dá graças, tudo dá graça. Deu errado? Graças a Deus. Deu certo? Mas graças a Deus ainda. Então, agradeça. Deu errado? Agradeça. Porque Deus é maravilhoso. Esse Deus que a gente serve é maravilhoso, gente. Ele sabe essas explicações. E às vezes batia a minha dúvida assim, mas será que Deus vai conseguir? Porque eu vou falar na parte minha assim, né? Meu Deus, eu preciso de dinheiro para pagar as contas. Jesus do céu, e aí? Mas será que Deus consegue dar dinheiro para a gente? Meu Deus, é o rei, é o dono do ouro da prata. O que que aconteceu? Vou resumir também. Eu precisava pagar uma dívida que eu tinha. E beleza, eu falei, eu vou fazer um empréstimo. Entrei no banco. Não possuo empréstimo para esse CPF. Eu falei, meu Deus. E agora? Tá bom. Graças a Deus. Glória a Deus, não deu, tá bom. Aí vai. E eu honrei, porque era pra mim pagar essa dívida até dia 10 do mês de maio, acho. Abril, começou. E aí falei, meu Deus, eu tenho até 10. Mas o homem falou, não, vou pagar até dia 10, tá na conta. Irmãos, não, Deus é Deus do impossível. Na outra semana eu entrei, tinha o valor que eu precisava e ainda mais. Então Deus é maravilhoso, gente do céu. Pensa com fé. O louvor é esse. E por quê? O louvor vai conversar.